Vamos cuidar dos ombros da geral. E quem vai nos ajudar é a Sandra Nunes de Jesus, coordenadora do Instituto Biodelta, professora de Física e tem uma especialização em fisiologia do treinamento resistido na saúde, na doença e no envelhecimento. Tudo bom, Sandra? Tudo bem, obrigada pela oportunidade. Obrigada a você por atender aqui a gente e ajudar os nossos ouvintes, né? Sandra, o que chega de mais comum aí para você de lesões, de comprometimento nos ombros? Então, um aspecto muito comum na articulação do ombro são as inflamações. E as inflamações, que são as tendinites, pelos mais diversos motivos, né? Então, por sobrecarga, às vezes pela prática de uma modalidade esportiva que exige muito da articulação do ombro e ela não tem uma estrutura adequada para essa sobrecarga, então o músculo não tem um fortalecimento adequado, ou até mesmo por condições assim, inerentes do dia a dia. Então, uso excessivo do computador, uso excessivo do celular, por mais incrível que pareça, mas a posição que a gente utiliza, o celular, o tablet, o próprio computador, podem gerar essas inflamações na articulação do ombro. E um outro aspecto que é muito comum são os processos degenerativos, que ele tem uma razão estritamente genética, então algumas pessoas são mais predispostas a desgastes nas articulações, nos seus tendões, e isso também pode ocasionar uma perda da estabilidade nessa articulação e provocar dores em situações assim mais simples do dia a dia, às vezes como pegar um copo no armário que está posicionado um pouco mais acima da cabeça. E, Sandra, isso vem aumentando o número de procura de pessoas que sofrem com esse tipo de coisa ou não? Porque o que a gente vê muito, como a própria Renata falou no início, a gente fala muito de atividade física, né, para as pessoas se mexerem. É impressionante, provavelmente é porque quem locomove a gente são os membros inferiores, né? Então, assim, a gente vê hoje uma evolução muito grande nas cirurgias de joelho, né, por artroscopia, a gente até sabe que o quadril é uma coisa que também vem, ainda não é tão evoluída como nos joelhos, mas os ombros têm aumentado muito a procura desse tipo de reclamação, de dores, em função dessa vida aí moderna, desses usos dessa modernidade, ou não? É simplesmente uma solicitação esportiva ou degenerativa? Então, na verdade, é uma situação muito comum. O que tem aumentado é o quanto as pessoas hoje demoram para procurar uma atividade assim até preventiva. Então, muitas pessoas esperam o problema aparecer para, de fato, procurar um tratamento específico. Então, considerando que desgastes a gente tem um processo de envelhecimento, mas não é quando nós estamos na fase mais avançada, né? O processo de envelhecimento começa muito antes. Então, a partir dos 30 anos, a gente já apresenta alguns processos degenerativos, e se a pessoa é mais predisposta a isso, acontece de uma maneira muito mais avançada. Então, se a gente tiver um trabalho de fortalecimento muscular muito antes que esses próprios sintomas apareçam, melhor, porque até lidar com esse processo degenerativo ao longo da vida, ele pode ser muito melhorado se a gente conseguir manter a estrutura muscular fortalecida, porque a gente protege mais a articulação. Agora, então, Sandra, uma outra dúvida, Sandra. Até que ponto a execução de um exercício de forma equivocada, né? É muito comum as pessoas usarem, recrutarem mais musculatura do que seria necessário para fazer movimentos, né? Às vezes por um excesso de força, elas não têm ali uma consciência corporal, o trabalho da musculatura mais profunda acaba não acontecendo. Essa repetição de atividade física, agora falando com as pessoas que treinam, né, que praticam exercícios, essa repetição equivocada, ela também pode levar a um desgaste, a um problema e uma lesão mais séria nos ombros? Sim, na verdade, os exercícios mal realizados ou assim, mal instruídos, podem gerar uma sobrecarga, principalmente se a articulação já tem essa predisposição à instabilidade e provocar mesmo a tendinite, sim, algum processo inflamatório. Agora, mesmo que você tenha uma boa instrução, alguns exercícios talvez devam ser evitados porque a articulação não tolera. Então, isso precisa, de uma certa forma, ser testado. Então, quando a gente fala em alguns exercícios aeróbicos, por exemplo, a prática de natação, né, que tem um movimento de braços,
precisa ver se isso é tolerado para uma articulação que apresenta alguma predisposição à instabilidade ou a desgaste. Agora, mesmo que eu vá praticar essas atividades que utilizam muito articulação do ombro, por exemplo, praticar tênis, atividades esportivas, gerais, lutas, né, eu preciso ter um programa de fortalecimento muscular para que eu tolere essa sobrecarga de repetição. Agora, dentro da musculação, isso também precisa ser bem direcionado. Então, o profissional, ele precisa conhecer de doença, não do seu processo patológico, mas a gente precisa saber o que é que essa doença ou essa limitação ela desencadeia em relação a um programa de treino. O que a gente vê muito, né, eu imagino, agora analisando exatamente isso que você está dizendo, existe uma falta de amplitude articular, de ombro, com o próprio envelhecimento, com a perda que a gente vai tendo, principalmente de quem não cuida e não solicita, né? E mulher, é muito engraçado, porque as mulheres gostam, mais antigamente, mas ainda existe, elas gostam muito pouco de trabalhar membro superior, né? Porque elas têm um receio, às vezes, de ficar muito forte, ficar com o braço parecendo de homem, né? Elas falam, tem esse receio. E os homens também têm um receio que eu acho que muitas vezes também acaba não só tendo a própria sobrecarga de você forçar demais, mas também desistir, acabar existindo um desequilíbrio na musculatura do nosso corpo, do nosso membro superior, o peitoral, as costas, que é onde vai acabar dando suporte para ter uma qualidade de um ombro saudável também, não é verdade? Exatamente. Na verdade, é muito importante a sua colocação, porque, muito bem observado, né, o peitoral e a musculatura dorsal fazem parte de grupos musculares extremamente importantes para estabilizar a articulação do ombro. Então, eu não posso deixar de colocar no programa de treino exercícios que mobilizam essa musculatura, mesmo porque, trabalhando essa musculatura, parte do ombro também vai ser solicitada e, consequentemente, vai ser fortalecida. Sim. Agora, a mulher, de fato, é comum. Ela chega na academia, né, mas fala muito como, eu tenho uma genética boa, fico grande em cima, não gostaria de desenvolver a musculatura. Mas, assim, a questão do desenvolvimento muscular, ele depende de uma condição genética, tá? Mesmo que a gente comece a colocar no programa de treino, né, o exercício de membro superior e ela desenvolva um pouco, é muito melhor ela desenvolver e ter uma qualidade de vida articular futura melhor do que ela não estimular por questões estéticas e começar a ter dor. Então é uma escolha que a pessoa tem que fazer. Mas o profissional, ele precisa deixar isso muito claro. Uhum. Né? Por um outro lado, não é todo mundo que vai praticar musculação e que vai ficar extremamente grande. Claro. Né? Isso depende de constituição genética. Sandra, a gente vai fazer uma pausa rapidinha aqui no Band News Informa. Voltamos com você daqui a pouquinho para falar sobre a relação do estresse com as dores nos ombros aqui na cervical. Daqui a pouquinho a gente volta e estamos conversando com a Sandra Nunes de Jesus, professora de Educação Física, falando um pouquinho sobre a saúde dos nossos ombros. Até já, Sandra. Até já. Estamos no ar, este aqui é o Band News Informa, fazendo você se exercitar, se movimentar. Quem nos ajuda hoje é a Sandra Nunes de Jesus, coordenadora do Instituto Biodelta, professora de Educação Física, trabalha com fisiologia do treinamento resistido na saúde, na doença e no envelhecimento. Falando bastante sobre os ombros, né, Sandra? Eu tenho uma dúvida, até que ponto o estresse, aquela sua rotina ali sentada na frente de um computador, estressada, com o saco cheio do trabalho, do chefe querendo chutar tudo, essa tensão atrapalha a gente, a coluna cervical, e começa a deixar os ombros mais infelizes, duros e doentes. Qual é essa relação? A relação está associada com o quanto a pessoa fica exposta a um mesmo movimento. E uma outra relação extremamente importante, se ela está numa posição efetivamente anatômica, numa posição efetivamente adequada para o uso do computador. Então, isso precisa ser bem avaliado. Tem a ver, então, com algum hábito, uma postura, por exemplo, seja ou não só o computador, e também a maneira que ela assimila isso. Exatamente, a postura e procurar fazer intervalos
Eu avalio isso como extremamente importante. Às vezes as pessoas ficam 3-4 horas usando o computador, a musculatura fica submetida a uma tensão muscular durante várias horas e é muito importante que ela procure fazer alguns intervalos para minimizar essa sobrecarga. Uhum. Sandra, quando a gente deve alongar e quando a gente não deve alongar os ombros? Então, o alongamento está muito associado com o quanto essa articulação ela vai tolerar o alongamento, porque algumas pessoas têm limitação na mobilidade da articulação e o alongamento pode forçar. Então, durante esses intervalos, ela pode até fazer realmente alguns movimentos para soltar um pouco mais a articulação, fazer alguns movimentos, né, tentando alongar, mas sempre respeitando as limitações. E o ponto para a gente achar esse conforto é a questão se provoca dor ou não. Porque tem aquela dor do alongamento e tem uma dor que é diferente daquilo que você percebe quando a musculatura está sendo alongada, né? Exatamente, exatamente. Sandra, tem algum movimento da moda, alguma atividade da moda? Me ocorre aqui o crossfit, né? As pessoas perguntam bastante. A atividade que tem sido mais segura e eficiente é a musculação, porque a musculação, além de fortalecer e melhorar a condição da estabilidade articular, ela também melhora a capacidade elástica do músculo, que é uma forma importante da articulação absorver as sobrecargas da vida diária. Sandra, muito obrigada por nos ajudar aqui, ajudar os nossos ouvintes. Sandra Nunes de Jesus, professora de Educação Física, falando sobre a saúde dos nossos ombros. Obrigada, boa sorte para você, até uma próxima. Obrigada a você.